Bem-vindo a mais um vídeo aí. Pra quem não me conhece, sou Fião. Vou passar mais uma dica aí pra vocês, galera. O menino tinha falado pra mim que o motor dele tinha fundido, que tinha que trocar cilindro e pistão, entendeu? Achei que ele tinha certeza, então passa o orçamento pra ele de R$290, né? R$100 de mão de obra, mais 200 da peça, do cilindro e pistão. Aí fui ver o motor, falei, não, mas esse motor é muito zero pra acontecer isso, muito difícil acontecer isso, viu? E aí eu fiquei até cafado, né? Mas hoje é segunda-feira, eu combinei com ele segunda e trouxe sábado. Aí eu combinei com ele segunda-feira desmontar e dar uma olhada. Aí galera, eu vou mostrar pra vocês aí o que aconteceu. Essa engrenagem aqui espanou, ó. Essa engrenagem aqui de alguma forma, o rolamento que vai dentro dele, ó. Ele deu pau, o rolamento. Aí aconteceu, ele ficou rodando em falso, espanou, que ele trabalha meio seco aqui, ó. Por causa das pastilhas tem que trabalhar meio seco. Aí acontece, aí isso aqui espanou e quando eu rodei o motor, eu achei mesmo que tinha fundido pelo barulho estranho que fazia. Só que eu acabei vendo que não tinha nada a ver com o barulho, não tinha nada a ver com o motor, com a parte com o cilindro e com o pistão, entendeu? O moleque achou que porque ele desmontou aqui, mano, o motor é zero, não tem como. Porque ele desmontou a parte de cima pra virar o cabeçote. E ele achou que tinha caído sujeira, alguma coisa assim, mas não. Como que ia ter sujeira lá se não tem sujeira lá em cima, que é novo o motor, não tem 3 meses. E nem andou. Aí eu já castelei 1001 fita, né? Mas é isso aí mesmo, galera. Parece que a coroa espanou os dentes. E parecia que era motor, mas não era. Por isso que a gente tem que, antes de levar no mecânico, dar uma olhada, entendeu? Pra saber mais ou menos o que era. Não ir pela cabeça dos outros falar é pistão. Como você sabe que é pistão? Você não desmontou, você não tem bola de cristal, entendeu? Às vezes sem eu desmontar, às vezes eu dou diagnóstico. Sem eu desmontar, fala aí, deve ser isso. Mas mesmo assim eu quero olhar antes. Porque às vezes não riscou o cilindro, às vezes só estragou o pistão, mas não riscou o cilindro, às vezes. Entendeu? Então gosto de dar o diagnóstico antes de eu terminar. Tá, galerinha? Então fica assim. Deixa o like aí, compartilha, comenta, tá? Valeu, galera. Obrigado. A motinha, dei até uma volta nela aqui agora, ó. Eu só não gravei eu andando nela porque não tinha ninguém pra gravar pra mim. Eu tô sozinho aqui, tá ligado? Aí, ó. Troquei essa peça aqui, ó, porque essa peça aqui tá bichada. Deixa eu ver, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo os dentes aqui faltando, ó? Olha aqui o tamanho desses dentes, ó. Olha aqui. Olha aqui, ó. O que era, ó. Tá vendo os dentes novos aqui? Ó. Ó, tá vendo? Mas na hora que você vir aqui, você vê. Viu? Olha aqui a tampinha como tava por dentro. Lá dentro tava desse jeito, ó. Na hora que eu desmontei ali, ó. Tá vendo que tá limpinho agora? Ó, eu que limpei, viu? Não tava não. Tava desse jeito aqui, ó. Lá dentro, ó. Tava desse jeito, ó. Cheio de coiseira, ó. Cheio de sujeira lá dentro do motor. Aqui dentro, aqui, ó. Da tampa da embreagem.